minha gente, estamos aqui para dar uma dica para você. É, para conversar um pouco, bater um papo. Vocês já perceberam como a gente se preocupa? Nossa, e a preocupação, preocupação, nós gastamos uma energia porque nós temos muito medo do amanhã. Sabe por que nós temos medo do amanhã? Nós não confiamos e ficamos com medo de perder o que nós não temos. E nós ficamos inseguros porque, na verdade, não existe segurança em nada. E a preocupação nos consome. E preocupação em cima de preocupação faz com que a gente adoeça. Se não, então o que eu devo fazer? Você deve confiar. Em quem? No divino. O divino sabe o que está acontecendo. Você só deve confiar e orar. E sabe de uma coisa? Existe um tempo de Deus que não é o seu tempo. Tudo que está acontecendo para você melhorar. Só que o nosso ego não aceita. E nosso ego vem e... Acalma sua mente, como diz Osho. Acalme. É, acalme. Faça oração. Medite, respire fundo e deixe o seu coração vir na frente, tá bom? Faz isso. Tchau, minha gente.